Ó, guys, mais uma live de 7 horas seguida, hein? Ontem a gente fez 8 horas de live, hoje 7 horas de live. Olha ele aí! Caralho, o Ratão sempre é beitado, velho. Ganhou! O Ratão já tá de M9, né, clã? Vamos atrás de uma luva pro Ratão? Nesse dezembro, o Papai Noel ficou maluco. Simplesmente, ele trouxe uma baioneta rubi e mais 10 facas Doppler, incluindo Butterfly, Karambite, M9. Esse sorteio está avaliado em mais de R$76 mil. Para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom SONHO e preencher o link que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Cones, vou lançar 150 dólares na tua conta aqui, porque tu sempre dá moral, manda beats aí, daquele jeito. Então, 150 dólares pra tu. Chip Gloves Mini, Ratão, tu tem 1% de chance. Boa sorte pra tu. Que isso, Ratão, de primeira? Tá cheatado, lazarento? De primeira, Ratão! Caralho, o Ratão precisava de 9904. Veio 9906. Agora o Ratão tá mais enjoado ainda, porque ele tá de M9 e luva. Caralho, o Ratão ainda pegou o wallpaper pesado e colocou no perfil dele, tá? Colocou no perfil dele, tá? Porque pra quem ganha o sorteio diário aí, pode reivindicar o seu wallpaper. Será que se nós, tipo, uma caixa dessa vem a faca? Uma, assim. Um, dois, três. Ganhamos mais uma glockzada aí pra tu, Rator. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10. A gente vem aqui, ó. Uma. Pronto, agora chegamos no saldo real, tá? Que a gente depositou 150 dólares pro Ratão, já estamos de luva. Mais uma só. Só mais uma, Ratão. Só mais uma. Só mais uma. Calma aí, calma aí, calma aí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Pegamos mais uma M4 pra tu aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco. Pagou já também. Caralho, tô criando coragem pra abrir 10 daquela caixa lá de faca. Vou pegar uma USP Purple Diddy Pet. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Bora, Ratão. Vamos querer, Ratão. Ah, essa caixa aqui tá de sacanagem com nós, mané. Caralho, veio 3, 12, 90, 83, 95. Pô, mas nós não deu sorte naquela caixinha de faca, hein, velho? Mas não deu sorte naquela caixinha. Mano, nem um grito. Ratones, só à toa mesmo. Só porque é tu, hein? Eu gosto de você. Vou fazer uma batalha contra bot. Vamos
verdade, isso aqui vai ser uma doação pro CSGO Net, porque isso aqui não tem como dar certo. Caralho, colocaram a Chip Knife Mini na batalha. Caralho, colocaram um monte de caixa nova na batalha, velho. Porra, vamos batalhar de Chip Knife Mini, mano. Ah, que massa, velho. Mano, podia dar pra batalhar na Saulo Mini, né, mano? Podia dar pra batalhar na Saulo Mini, né? Porra, ratão, tu perdeu por causa de um centavo, mané. Ota! Olha que da hora, dá pra fazer batalha pra caralho, porque essa caixa é baratinha, é 90 centavos, dá pra fazer batalha infinita. Aí, ratão, agora não tem como você perder não, hein? Tu tá bem na frente, ó. Ratão ganhou. Mano, na moral, tem alguém aí que tem 9 doll de saldo? Entra aí na batalha, vamos brincar, vamos brincar, vamos brincar. Pra ter 9 dólares de saldo, tem que depositar quanto? 35%? Acho que é 7 dólares. 6 dólares, sei lá. R$50? Não, R$50 é 10 dólares. Aí vai pra 13,50. Porra, o ratão tá amassando na batalha, tá? Ó, sei que voltou 10 dólares aqui de volta, só de sacanagem. Ratão tá amassando os bots na batalha. Só falta vir a faca, só falta vir a faca. Só que o Dream não é vir uma faca, é vir duas facas. Tipo, duas ou mais facas, tá ligado? O Dream é isso. E a faca que nós ganhar tem que ser a mais cara, pegou a visão? E aí ganha duas facas. Tá ligado? Esse é o Dream. Quem lembra daquela batalha histórica que eu fiz na conta de um inscrito? Onde veio 4 facas ao mesmo tempo e o inscrito ganhou todas as facas, velho. Aí, vamos ver se alguém vai ganhar a faquinha aí. E o ratão na frente. Pô, o ratão na batalha massa, tá? Olha aí, já abriu vantagem. 76 centavos. Só falta minha faca. Paga a faca pra alguém aí, pô. E o ratão ganhou de novo. O Kairos, velho. O Kairos apareceu. E olha quem tá em primeiro. E olha quem tá em primeiro. Kairovski que vai ganhar essa porra, velho. Faca pro ratão, velho! Tá lá! Faca pro ratão, esqueça tudo! Caralho, olha quem tá em primeiro! E olha quem tá em primeiro do nada! Mano, na moral, eu vou fazer muito conteúdo nessa porra dessas batalhas novas que deixaram criar. Mano, tem muita caixa que antes não dava e agora tá dando. Mano, eu vou pedir pro Gringola colocar a Saulo Mini aqui, velho. Batalhar na Saulo Mini vai ser legal. Mas vamos continuar aqui, velho. Vamos continuar aqui. Vai que mais alguém ganha faquinha. Imagina, um cara ganha uma Flip Tiger Tooth, aí o outro vai e ganha M9 Gama Doppler, aí o cara da M9 sai de M9 e Flip, à toa. É,
agora o novo 144 Hz ganhou. Será que ainda vem mais uma faquinha, velho? Coloca a All-in USP, Saulinho. Tem a All-in USP pra batalhar? Pô, a All-in USP também é legal. JV ganhou uma faca. Agora o Dream é alguém ganhar uma faca também. Que daí a pessoa sai com duas facas. Vamos torcer pra mais alguém ganhar faca também. Se mais alguém ganhar faca, ou o JV ou essa outra pessoa vai sair com duas. Ah, mas ninguém ganhou, mas o JV saiu de faca. Tá lá, o JV saiu com a faca e com todas as outras, velho. Ó, o Cairão saiu na frente. Empatou. Cairão na frente de novo. Cairão foi ultrapassado. Cairão na frente. Última caixa. Faquinha pra alguém? Não. E olha quem ganhou! Ah, mano, que foda. Gostei. Amanhã eu vou fazer mais conteúdo desse aqui de batalha. No final das contas, então, a gente colocou 50 dó pro ratão, que já tinha virado... Tipo, saímos pro ratão aqui com no profit até no final das contas. Coloquei 9 dó só pra zoar contigo e saí com 100 dó. Tá lá o JV, porra. Ai, bot, filha da puta. Agora nós temos que buscar uma kill confirmed também, ratão. Pra nós ganhar do bot, ratão. Chama! Kill confirmed! O bot ganhou outra! Filha da puta! Aí fudeu. Tem que vir faca pra nós, ratão. Chama a faca pra nós, ratão. Se vier a faca, nós ganhamos kill confirmed do bot. Faca! Não! Tá bom pra caralho. Ratão, vou deixar a faquinha aqui pra tu. Eles não colocaram a Chip Glove Mini, né, velho? A Chip Glove também seria legal se eles colocassem. Caralho, tem uma. Caralho, eles colocaram aquela caixa de 600 dólares na batalha. Que loucura. Na moral, pede pra colocar sua caixa. Seria lendário isso. Pô, vou pedir, mano. Vou falar pro gringo. Tipo, porra, coloca a caixa Saulo Mini aí, velho. Ratão versus guarda-chuva na Hyperknife. Não, aí é contigo, irmão. Se tu convencer o ratão a vender essa navaja que ele já tem na mão pra batalhar contigo, ele vai. Ratão, tu já tá de faca na mão, ratão. Ratão. Bora? Tu vai querer, ratão? Ah, se o ratão quer, mano. Profit é bolso, né? Bora, ele quer, mano. Ratão é maluco. X1, ratão, com o cara? X1, né? O Rad USP Mini. O ratão skipar os Red. E a Hyper Mini depois, assim, ó. Ratão! Que isso, ratão? Caralho! Às vezes a loucura compensa. Pode escolher aqui, ratão, o que tu queres. Pode escolher. Ratão, pra combinar com aquela sua M9 azul, irmão. Olha essa luva com o Mint. Pra combinar legal com a M9 azul. Aí vai ficar o Dream. E a gente ganhou essa luva aqui pra tu já, mas pô. Essa daqui, velho. O Mint. Olha lá, ainda vai vir FT, coisa linda. Ó, 44 dólar ainda, hein? Será que o ratão ainda amassa algum bot aí distraído na batalha? Aqui nós torce pra vir pro ratão ou pro Luke. Os bots que se foda, tá ligado? Essa é a regra. Essa é a regra. Os bots estão aí só pra completar a lacuna mesmo. Bora, Luke, eu tô torcendo pra tu, tu abriu vantagem. Ai, Luke, vamos. Não! Mano, eu vou fazer agora uma última batalhinha. E vamos chamar os bots, ratão. Agora é a hora de tu brilhar, ratão. Agora é a hora, ratão, de tu brilhar, irmão. É agora. Amassa esses bots, ratão. Bora.
É agora. A primeira é Easy Knife. Nenhuma. Nenhuma. Ah lá. Foi bom pra caralho. Fala tu, Ratone. R$2.500 a luvinha do ratão. O cara tá enjoado, né, pai? Mano, muito foda mesmo. Vamos calcular aqui o profit que a gente fez na conta do ratão, velho. 287, 55, mais 56, mais 66, mais 52, mais 2.417, 2.933. Pô, irmão, forramos $600 pro ratão. $600. Primeiramente, olha a M9 que o ratão ganhou por ter depositado no CSGONET, sorteio diário. Olha essa faca que o ratão ganhou à toa. Sorteio diário. Aí ganhamos essa luva aqui à toa pro ratão também. Bonita. À toa também. Ganhamos a primeira caixa que nós abriu, tome. Aí ganhamos essa M4 aqui, skipando red. Skipando red, pá, veio a M4. Aí fomos skipar mais red, pá, não skipamos, pá. Nossa. Aí ganhamos essa Glock aqui também, à toa, tome. Ganhamos essa AK aqui na batalha, tome. E olha a luva do ratão. Caralho, ratão, tu amassou. Eu queria ver como que fica o kit da baioneta aço azul. Da M9 aço azul. Ó a M9 do ratão. Caralho, olha o kit ratones. Ficou lindo demais, irmão. Amassou, velho. Até caiu aqui, até caiu o jogo. Até fui expulso de tão lindo que ficou o kit do ratão. CSGO.net, cupom sonho. Chama no Profit.